O que te deixa com raiva? O pastor Larry Eagle escreveu um interessante livro intitulado Ira sobre Controle, Respostas Positivas para Emoções Negativas. Segundo o autor, é possível usar a ira a nosso favor. O segredo está em ter raiva das coisas certas. Para exemplificar, Eagle conta que sua esposa lecionava numa escola de uma sala só, depois de concluir a faculdade. Eles tinham o hábito de visitar os pais dos alunos antes do início das aulas. Certo dia, uma mãe os recebeu na entrada da garagem de sua casa, segurando um bebê recém-nascido. A urina pingava das fraldas do bebê. Enquanto segurava com os braços estendidos seu filhinho mal agasalhado, perguntou: "Vocês gostariam de comprar um bebê?" A esposa ficou furiosa diante do oferecimento. Sua reação foi telefonar para as autoridades responsáveis pela proteção de crianças que sofrem abuso. Eles investigaram e descobriram que a mãe havia vendido o recém-nascido, bem como outras crianças no passado, a fim de conseguir dinheiro para bebidas alcoólicas. Larry Eagle então conclui: "O comportamento positivo de minha esposa em relação à ira salvou uma garotinha de uma vida de miséria." A raiva, a ira, quando direcionadas para o lugar certo, podem ajudar. Porém, a ira pode ser destrutiva também. No capítulo 7 do livro de Eclesiastes, o sábio Salomão declara no verso 9: "Não te apresses em irar-te, porque a ira se abriga no íntimo dos insensatos." Salomão fala que o sentimento de ira pode se infiltrar no íntimo de uma pessoa, lhe tornando insensato. Isto é uma tragédia, pois quando guardamos dentro de nós sentimentos negativos, nos autodestruímos, tomamos um veneno para a alma e morremos lentamente por nossa própria culpa. Por isso, busque dominar seus sentimentos e não ser dominados por ele. Você que deve direcioná-los e não eles que devem direcionar sua vida.